FONTIL ejize Ministra Saude atau marka prezensa ya Parlamento Nasional, hodi esplika situasaun Saude ya rai-laran ba publiku. Mas que o Parlamento Nacional foi na carta oficial do Conselho Ministro, onde ele autoriza a Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral, marca presença IHPN, mas B, Tohin Loran Sirokija resposta, também é Fórum Organização Não-Governamental Timor-Leste, exige Ministra Saúde a tu marca presença e Parlamento, onde explica a situação saúde e a rai-laran, deve dar um nem sai preocupação e uma rotunia. Público, né, e a direito a tu reta informação. Ni direito público ni cidadão a nessa público né ni é direito para ter informação um serviço do maior setor ministério sira tam sira halau canar público sira é obrigação tem ato do sair do ministério de halau parlamento né na nessa bem tilum ibum matang a população pounia e ni tem que ba ni presença né mas ato ha meeting quando para serviço entre organ sira executivo, legislativo, no Sirnene, e tem que atualmente, tem que ter que ir a serviço de Nebeke, atualmente que vai ao Inde. Nem tem que ir para, estamos a maneira receita. Do regimento do Parlamento Nacional, bem rira deputado Sira levanta bebê problema e a setor saída de, belemos bolo governo nebe área tutela, onde foi explicação no Insa bele soluciona problema refere. A Zina Lola, Dilma Sujeti, GMN.